acho que a gente já pode sair. Vamos ver se os lobos já foram embora. Eu tava quase morrendo sufocada. Eu também. Vamos lá pra porta da frente. Vamos ver se os lobos já pararem de fazer au. Au? Sim, au. Agora fecha a caixinha. Você não manda em mim. Yeah. Meu Deus. Fecha logo. Ai, fechou. Nossa, sinceramente, eu não sei como a Alicia teve coragem de dar isso para... o professor. Ok. Aonde nós estamos? Eu também não sei, mas eu acho que isso aqui é uma porta. Ok, mas o que é isso que está escrito no chão? Sei lá, vamos sair logo. E afinal, nem sei ler inglês. É, tudo bem. Eu vou abrir. Mia? Mia? Onde eu estou? Alana? Ai. O que é isso? Não sei, mas não parece nadinha com a saída da escola. E agora, o que nós vamos fazer? Não sei, mas é melhor a gente se movimentar do que ficarmos aqui paradas. É. Vamos se locomover um pouco. É, tá bom. Vamos. Você percebeu uma coisa? O que exatamente? A porta sumiu. Quê? Sim, a porta sumiu quando a gente entrou. Eu acho que a gente não deveria ter saído da escola e sim esperado um dia. Agora nós estamos nesse lugar horrível que a gente nem sabe onde é. Eu também concordo com você. É, o que foi isso? Também não sei. Que pé feio! Corre, Alana. Não, vocês vêm comigo. Por favor, não nos machuque. Só quero fazer uma pergunta. Foi por aqui que vocês saíram? Ou, na verdade, entraram? Qualquer coisa. Foi sim. Desculpe, mas vocês nunca mais vão sair daqui. Quê? Vou desejar boa sorte para vocês. Não vou sobreviver muito. Oh, cadê ela? Ela sumiu? Cadê ela? Eu tinha muito pra perguntar. Eu também. Mas a gente tem que se preocupar com uma coisa que ela disse. O que exatamente? Ela disse que a gente nunca vai sair daqui. Deve ser mentira. Não devemos duvidar. Duvidamos dos lobos na escola. Olha onde a gente veio parar. Você tem razão. Mas acho que isso não é verdade, porque nós temos que ter esperanças nas coisas boas. Então, nós vamos sair daqui sim. Ah, será? É claro, vamos ter esperança. Au! Vamos em câmera lenta.